Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estou de volta, professor Emerson, para trabalhar língua portuguesa com vocês da primeira série e na nossa aula de hoje dar continuidade à leitura daquele conto da aula anterior do Mia Couto, lembram? A fogueira, hoje a gente vai continuar. Mas antes de nós iniciarmos, vou dar aquele recado que você já conhece. Não esqueça de entrar no Class, fazer a atividade que está postada ali para você garantir a sua presença e também aumentar o seu conhecimento. E se você não tem acesso ao Class, não se preocupe. Entre em contato com a sua escola para que você veja quais são as atividades que estão disponibilizadas para vocês fazerem. Lembrando que nós estamos na reta final, sempre dá tempo da gente correr atrás de alguma atividade que a gente não fez. Então, não percam o ano, corram atrás dessas atividades, ok? Vamos ver os nossos objetivos de hoje? Ler e interpretar a segunda e última parte do conto A Fogueira. Na aula anterior, a gente começou a fazer a leitura do conto A Fogueira. Nós trabalhamos um pouquinho, pensamos sobre essas personagens que o conto apresenta. Hoje a gente vai ler a segunda e a última parte, a final, né? O que aconteceu, né? Aquela pá, né? Por covar o cemitério da mulher. Lembram disso? Que a mulher nem doente estava. Reconhecer o efeito de sentido decorrente da escolha de uma determinada palavra ou expressão, lembrando que nós estamos falando do português lá de Moçambique, não é o português brasileiro, então a gente vai encontrar aí algumas palavras diferentes. E identificar o tema de um texto. No trecho, a fortuna dela estava espalhada pelo chão, tigelas, cestas, pilão. Indica que? Então esse trecho indica o quê? Letra A. A velha era apegada às coisas que tinha. Letra B. O casal não possuía bens. Letra C. A mulher, por ser cozinheira, valorizava muito os itens. E letra D. A fortuna é utilizada como uma ironia. Então, isso é da aula anterior, tinha esse trecho lá. A fortuna dela estava espalhada pelo chão, tigelas, cestas, pilão. E o que isso indica? Primeiro, nós tínhamos alguma ideia de que ela fosse cozinheira? A gente tinha esse indicativo de que ela fosse cozinheira? Não apareceu no nosso conto. Então, olha só, é que o casal não possuía bens. Mas, professor, eu achei que fortuna fosse uma ironia. Não, para ela realmente aquilo poderia ser a fortuna, afinal, era o que ela tinha. Então, para quem tem pouco, o pouco pode ser uma fortuna. É isso que a gente tem que pensar. Então, não foi utilizado ali com a ideia de ironia. Só para lembrar, nós estamos lendo A Fogueira, do autor Mia Couto, o autor lá de Moçambique, autor importantíssimo, certo? Então, é bem importante a gente conhecer esse autor. E a primeira atividade, já que a gente vai continuar a ler, a gente tem que fazer uma síntese daquilo que a gente já leu. Então, eu vou dar um tempo para você fazer essa síntese aí no seu caderno e eu já volto. Então, conseguiram fazer uma síntese? Espero que vocês não tiveram que pesquisar para vocês fazerem essa síntese, que vocês guardaram aí esse conto A Fogueira que nós lemos na memória de vocês, porque é um conto belíssimo de um escritor importantíssimo, certo? Coloquei para vocês, caso vocês não se lembrem. Nós temos um casal de velhos vive sozinho e o velho resolveu cavar uma cova para a mulher. A mulher, aparentemente, aceita de bom grado a sugestão do marido.
Foi isso tudo que nós lemos. Claro que o texto ele traz toda uma linguagem poética, né? Mas aqui é somente uma síntese para a gente saber, né? Para a gente saber o que está acontecendo, para nós continuarmos a leitura. E continuando. Durante 2 semanas, o velho dedicou-se ao buraco. Quanto mais perto do fim, mais se demorava. Foi de repente, vieram as chuvas. A campa ficou cheia de água. Parecia um charco sem respeito. O velho amaldiçoou as nuvens e os céus que as trouxeram. Não fala asneiras, vai ser dado castigo, aconselhou ela. Choveram mais dias e as paredes da cova ruíram. O velho atravessou o seu chão e olhou o estrago. Ali mesmo decidiu continuar. Molhado, sob o rio da chuva, o velho descia e subia, levantando cada vez mais gemidos e menos terra. Então, só para a gente lembrar que lá na aula anterior a gente falou que o Miyakoto era um escritor da terra. Aqui nós temos essa chuva e a chuva representa a fertilidade, né, que é algo ali da cultura africana. Isso, então, olha só como ele traz essa cultura, né, essa cultura africana ali para os seus textos. E continuando, nós temos mais um trecho que é interessante. Quanto mais perto do fim, mais se demora. Foi o trecho que nós acabamos de ler. Além das intempéries, ou seja, além das chuvas, né? Quais outros motivos poderiam justificar a demora para terminar a cova? Então, nós vimos no trecho anterior, olha só, nós vimos aqui no trecho que, por conta da chuva, as paredes da cova ruíram, então, né, tampou ali o buraco, ele teve que recomeçar tudo isso. Mas, além, né, dessa chuva que vinha, né, além desse fator de tempo, né, do tempo sol, tempo chuva, além de tudo isso, quais outros motivos poderiam justificar a demora? Porque diz assim, quanto mais perto do fim, mais se demora. Vou dar um tempo para você fazer isso aí no seu caderno e eu já volto. E então, pensaram a respeito dessa demora? Quais outros motivos poderiam, né, ter ali para que isso acontecesse? Coloquei para vocês de 2 formas. Primeiro, a da forma física. Podemos acreditar que a idade já avançada do marido, a gente sabe que se trata de um casal de velhos, né? E lá na aula anterior a gente viu que a mulher já tinha percebido que ele estava a diminuir, lembram disso? Então, ó, a idade avançada do marido impedia a agilidade. O cansaço acumulado há 2 semanas também pode ser outro fator. Então, eu tenho aí essa forma física, né? O que pode impedir é o físico dele. Por ele ser uma pessoa mais idosa, ele não tem a agilidade, talvez nem mesmo a força. E pensando que ele está cavando essa cova já há 2 semanas, o cansaço vai se acumulando. Então, tudo isso pode fazer com que demore mais. E nós temos também a de forma poética, que a gente vai entender de acordo com tudo aquilo que a gente já leu, que é possível pensar que a demora em terminar a cova tem relação com o adiamento do fato. Ele está fazendo a cova para quem? Para a mulher. Porque, no fundo, ele não desejava a morte da mulher. Então, olha que interessante, quando eu tenho só aqui, ó, quanto mais perto do fim,
mais se demorava. Quanto mais perto do fim dessa cova, mais ele demorava. Será que é por conta do físico, né, do corpo físico? Ou será que é ali o lado emocional dele, que no fundo ele não queria que a mulher morresse, por mais que ele estivesse se adiantando até fazendo uma cova para ela? Mas vamos continuar. Sai da chuva, marido, você não aguenta assim. Não barulha, mulher, ordenou o velho. De quando em quando parava para olhar o cinzento do céu. Queria saber quem teria mais serviço, se ele, se a chuva. No dia seguinte, o velho foi acordado pelos seus ossos, que o puxavam para dentro do corpo dorido. Então, o velho está ali fazendo a cova e ele começa a olhar para o céu, mas ele é uma pessoa teimosa, ele quer saber o quê, né? Quem que vai ter mais trabalho? Se vai ser a chuva que vai acabar destruindo a cova e ele vai ter que refazer, ou se é ele, certo? Continuando, nós temos nesse trecho uma personificação, certo? Personificação, figura de linguagem, que vocês já aprenderam, inclusive aprenderam, além de outros antes, vocês aprenderam comigo. Então, nós temos uma personificação nesse trecho. Não vou fazer a leitura para não facilitar muito para vocês. Vou dar um tempinho para vocês relerem o trecho e encontrar essa personificação e eu já volto. Então, conseguiram encontrar aí a personificação? Lembraram dessa figura de linguagem personificação? Agora eu vou fazer a leitura. Sai da chuva, marido, você não aguenta assim. Não barulha, mulher, ordenou o velho. De quando em quando parava para olhar o cinzento do céu. Queria saber quem teria mais serviço, se ele, se a chuva. No dia seguinte, o velho foi acordado pelos seus ossos que o puxavam para dentro do corpo dorido. Então, eu tenho o quê? Olha só. Acordado pelos seus ossos, o puxavam. Então, os ossos fazem a ação. Então, lembram personificação? Lembram dessa figura de linguagem? Que eu vou dar aí ações humanas para outras coisas? Então, essa personificação. Então, ó, os ossos fazem a ação de acordar. Olha só. Acordado pelos seus ossos. Então, essa ação de acordar, que é do ser humano. E também puxar, outra parte ali do ser humano. Puxar, né? Puxar para dentro do corpo dorido. Continuando, estou a doer-me, mulher. Já não aguento levantar. A mulher virou-se para ele e limpou-lhe o suor do rosto. Você está cheio com a febre. Foi a chuva que apanhaste. Não é, mulher. Foi que dormi perto da fogueira. Qual fogueira? Ele respondeu um gemido. A velha assustou-se. Qual o fogo que o homem vira, se nenhum não haviam acendido? Então, olha só como agora já começa uma situação de mistério. A velha assustou-se. Qual o fogo que o homem vira, se nenhum não haviam acendido? E agora a gente vai levantar hipóteses do que pode ter acontecido. Então, quais hipóteses podemos levantar a respeito da fogueira que só o velho viu? Vou dar um tempo para você fazer isso no seu caderno e eu já volto.
Então, conseguiram aí pensar nessas hipóteses? Claro que se trata do quê? De uma resposta pessoal. Por quê? Porque quando a gente vai fazer levantamento de hipóteses, tudo vai depender daquilo que eu já li, daquilo que eu já vi, daquilo que eu conheci mesmo pelo mundo. Então, essas leituras, outras que eu acabo tendo, elas influenciam no levantamento de hipóteses. Mas coloquei para vocês a seguinte coisa. A fogueira pode ser um delírio causado pela febre. Olha só, fogo pode ter relação com calor. E a febre, né, tem ali o calor do corpo. Também poderia ser uma desculpa para o homem não aceitar que estava errado em ficar na chuva. Lembram que o homem disse que não tinha problema ele ficar na chuva? Então, pode ser que ele inventou aí essa fogueira por esse motivo. Mas pode ser também que acaba ali a fogueira, talvez um delírio. Ele está delirando por conta da febre que ele está sentindo por ter ficado na chuva. Continuando, levantou-se para lhe chegar a tigela com a papa de milho. Quando se virou, já ele estava de pé, procurando a pá. Pegou nela e arrastou-se para fora de casa. De 2 em 2 passos parava para se apoiar. Marido, não vai assim. Come primeiro. Ele acenou um gesto bêbado. A velha insistiu. Você está a esquerdear, direitar. Descansa lá um bocado. Ele estava já dentro do buraco e preparava-se para retomar a obra. A febre castigava-lhe a teimosia, as tonturas dançando com os lados do mundo. De repente, gritou-se num desespero. Mulher, ajuda-me! Caiu como um ramo cortado, uma nuvem rasgada. A velha a correu para o socorrer. Estás muito doente. Puxando-o pelos braços, ela trouxe para a esteira. Ele ficou deitado a respirar. A vida dele estava toda ali, repartida nas costelas que subiam e desciam. Neste deserto solitário, a morte é um simples deslizar, um recolher de asas. Não é um rasgão violento como nos lugares onde a vida brilha. Mulher, disse ele com voz desaparecida, não lhe posso deixar assim. Estás a pensar o quê? Não posso deixar aquela campa sem proveito. Tenho que matar-te. É verdade, marido. Você teve tanto trabalho para fazer aquele buraco. É uma pena ficar assim. Sim, hei de matar você. Hoje não. Falta-me o corpo. Olha que interessante como esse velho, ele é teimoso. Né? Ele não pensa na possibilidade, ele não está pensando na possibilidade da cova ser para ele. Por quê? Porque quem tem que morrer é a mulher, porque afinal, de acordo com o nosso velho, a mulher é velha, certo? Mas nós vamos continuar. Ela ajudou a erguer-se e serviu-lhe uma chávena de chá. Bebe, homem. Bebe para ficar bom, amanhã precisas da força. Lembrando que precisa da força para quê? Certo? Para continuar cavando o buraco. O velho adormeceu. A mulher sentou-se à porta. Na sombra do seu descanso, viu o sol vazar, lento, rei das luzes. Pensou no dia e riu-se dos contrários. Ela, cujo nascimento faltara nas datas, tinha já o seu fim marcado. Quando a lua começou a acender as árvores do mato, ela inclinou-se e adormeceu. Sonhou dali para muito longe. Vieram os filhos, os mortos e os vivos. A machamba encheu-se de produtos. Os olhos a escorregaram no verde. O velho estava no centro, gravatado, contando as histórias, mentira, quase todas. Estavam ali os todos, os filhos e os netos. Estavam ali a vida a continuar-se, grávida de promessas. Naquela roda feliz, todos acreditavam na verdade dos velhos. Todos tinham sempre razão. Nenhuma mãe abria sua carne para a morte. Os ruídos da manhã foram-na chamando para fora de si. Ela, negando abandonar aquele sonho, pediu com tanta devoção como pedir a vida que não lhe roubasse os filhos.
Olha que interessante, novamente, o Mia Couto trazendo ali a cultura africana, né? Que, olha só, os velhos sempre com razão, né? Então, dizendo ali que os velhos, então, para a cultura deles, esses velhos vão ficando cada vez mais sábios e as pessoas vão admirando e acreditando e conversando e pedindo conselhos a eles. Procurou na penumbra o braço do marido, para acrescentar força naquela tremura que sentia. Quando a sua mão encontrou o corpo do companheiro, viu que estava frio. Tão frio que parecia que desta vez ele adormecera longe dessa fogueira que ninguém nunca acendera. E assim termina o conto A Fogueira. O conto de Mia Couto, ele faz com que a gente reflita muita coisa. Reflita sobre a vida, certo? Reflita também sobre as condições das pessoas, desses nossos personagens, a aceitação da mulher de tudo isso, né? Porque o marido falou que ia cavar a cova para ela e ela aceitou, então, esse respeito mútuo. E o que nós vimos hoje? Que Mia Couto é um escritor de poemas e prosa, isso a gente já falou também na aula anterior. Os contos do autor exploram a própria natureza humana, nesse falando da morte. A escrita do autor, mesmo em prosa, apresenta linguagem poética, isso a gente conseguiu ver inúmeras vezes no conto dele. O conto A Fogueira integra o primeiro livro de contos do autor e traz em suas linhas muito da cultura africana. Os velhos sábios, a fogueira, a chuva como sinal de fertilidade. Então, Mia Couto faz isso, traz essa cultura. Deixo para vocês novamente o site do autor, miacouto.org, e um filme que foi gravado, né, a partir de um livro dele chamado O Último Voo do Flamingo. Por hoje eu fico por aqui, espero vocês na nossa próxima aula e até lá!